de aniversário é algo que realmente nós precisamos atentar para este ponto de vista aqui do Evangelho de Jesus Cristo. O verso 36 diz assim: e rogou-lhe um dos fariseus que comesse com ele. Então, entrando em casa do fariseu, assentou-se à mesa. Só esse versículo aqui. Isso aqui, irmãos, todos os irmãos que abriram a Bíblia, que são amantes da palavra de Deus, que são estudiosos da palavra de Deus, já sabem aonde vai dar isso aqui. Isso aqui fala de um jantar, de uma festa que alguém convidou Jesus para participar. O fariseu convidou Jesus para ir na casa dele e comer na casa dele. E Jesus aceitou o convite que foi comer na casa daquele homem. E é interessante observar aqui, irmãos, um detalhe. Na verdade, quem melhor recepcionou Jesus, quem mais deu crédito para Jesus, não foi o anfitrião oficial, não foi o dono da casa, não foi o fariseu religioso. Porque religioso, irmãos, ele vive só de religiosidade, ele vive só de religiosismo. Então ele não tem tempo para adorar, ele não tem condição, ele não tem jeito para adorar a Deus. É por isso que dentro da nossa igreja a gente quebra com as religiões, para que a gente possa ter abertura para adorar a Deus. Mas o religioso, o fariseu, não teve tempo. Aí entra em cena aí uma mulher que era uma pessoa que entrou ali naquele jantar, naquela casa, sem nem ter sido convidada. Ela passa a ser uma protagonista de todo aquele movimento, de toda aquela festa, irmão Jair. Sabe por quê? Ela foi para um lugar que poucas pessoas querem ir. As pessoas querem os primeiros lugares. As pessoas querem as honras, as glórias. As pessoas querem o pódio. As pessoas querem o lugar de destaque. As pessoas querem as curtidas do Facebook, né? Os likes. Nossa, estava linda. Sandália bonita, vestido bonito, penteado bonito. Olha essa mulher aqui, irmãos. Ela foi para o lugar que não sou eu que estou dizendo, não, mas o mestre por excelência, o Rabone, Jesus Cristo, disse que é um lugar que nós, todos nós, deveremos estar nele sempre. Os pés de Jesus. Ali é o lugar de destaque. Ali é o lugar onde pode ser que os jornalistas que estão cobrindo a Copa do Mundo no Brasil não vão ver ninguém ali nos pés de Jesus. Mas a lente de Jesus, a câmera de Jesus, a câmera do céu, está em busca desse tipo de pessoa. Está buscando este lugar, os pés de Jesus, e lá estava uma mulher pecadora, que inclusive o jogral que foi apresentado aqui é lindo, maravilhoso, mas vocês nunca vão encontrar mulher perfeita, tá? Então só tem que mudar esse negócio de caçar uma mulher perfeita e achar que vocês acharam aqui nesse público. Não acharam, não. Nem nunca vão achar, tá? Então, perfeita não, virtuosa sim, talentosa sim, dedicada sim, perfeita não, gente. Perfeita é difícil, viu? Jesus só chegou a esse nível da perfeição. Todos os outros, todos nós lutamos para chegar a esse nível. E nós, quando um dia na glória, quando passarmos por todos os estágios, aí nós poderemos chegar à estatura de um varão perfeito, diz a Bíblia. Mas o interessante é que esta mulher aqui roubou a cena daquela festa. Sabe por quê? Ela esqueceu
da chapinha que ela tinha feito. Ela esqueceu do salão de beleza que ela tinha gastado naquela tarde de sábado, naquele dia. E ela encontrou um lugar de aconchego, um lugar certo. Ela foi para os pés de Jesus. Sabe por que, irmã Irineia e as demais coordenadoras que estão aqui, vocês que estão aqui hoje, mulheres, santas mulheres de Deus, mulheres virtuosas, sabe por que vocês têm sucesso? Sem às vezes ter um doutorado, sem às vezes ter um mestrado, sem às vezes ter até um diploma de grupo, sabe aquele certificado, sim? E vocês são destaque onde vocês vivem, onde vocês trabalham, na família de onde vocês são. Sabe por que vocês estão sempre se destacando? Porque primeiro vocês estão aqui, ó, onde estava aquela mulher pecadora? Estão aos pés de Jesus, em oração, em busca. E aí essas pessoas que estão ali, Jesus tira para dançar. Jesus chama essas pessoas. Porque ali já tinha religioso fazendo seus maus juízos de Jesus e daquela mulher. Porque assim, os religiosos não glorificam a Deus, não oram, não jejuam, não dobram os joelhos, não trabalham na obra de Deus, mas criticam. Fazem como aquele Simão. É, profeta. Profeta igual esse, em qualquer lugar se acha. Isso não é profeta. Se ele fosse profeta, ele sabia que essa mulher é pecadora, está ali, ó, beijando, ungindo os pés dele, e ele aí na maior folga sentado. Mas aí Jesus pegou a palavra e foi fazer o discurso. Aí Jesus foi pregar naquele jantar. O fariseu deu a oportunidade, Jesus entrou em cena. E aí Jesus olha para todos e diz para ele assim: está vendo essa mulher? Você fariseu, você é tão fariseu que nem cumprir a tradição dos judeus você não sabe cumprir. Os judeus dão água quando chega na casa dele para pelo menos tirar a poeira dos pés. Você não fez isso comigo. Os judeus beijam, cumprimenta com ósculo santo. Você não me deu um beijo quando eu cheguei aqui na sua casa. Ou seja, você quebrou todas as regras e ainda quer dar uma de o dono da verdade, o crentão da hora, o sabedor das coisas. O que tem de gente assim, queridos? Ah, meu Deus! Esse aí não é coisa nenhuma. Ah, mulher de Deus. Que mulher de Deus? É mulher de Deus. São sim mulheres de Deus, mas são pecadoras. E daí? Todos nós somos pecadores. Essa mulher era pecadora, mas desde a hora que ela chegou, ela foi para trás dos pés de Jesus e derramou o nardo, e ela chorava arrependida dos seus pecados, derramava lágrimas nos pés de Jesus, e agora as mãos dela já estavam untadas de óleo, estava óleo misturado com lágrimas, e ela já não tinha mais como lisar, como está agora passando aquele óleo normal. Ela começou com os próprios cabelos, ela fez dos cabelos dela uma toalha e começou a enxugar os pés de Jesus, beijando, enxugando, ungindo, clamando, derramando lágrimas. E quantas vezes isto não acontece com a gente? Nos momentos mais difíceis, quando somos pegos em situações difíceis, em lutas, nós vamos para as lágrimas, nós vamos para o choro, nós vamos para os pés de Jesus, e ali nós encontramos a resposta. Porque no final do discurso de Jesus, Jesus olha para aquela mulher e diz assim: vai, a tua fé te salvou. É a Copa do Mundo que ela precisava. É a Júlio Rimet que ela precisava. Eles estão lutando para pegar essa taça.
Mas nós sabemos que tem coisa muito melhor para as nossas vidas. É estar nos pés de Jesus. Vai, a sua fé te salvou. É pecador? Sou. Somos pecadores? Somos. Mas pecadores arrependidos. Continue nesta visão. Continue nos pés de Jesus. O lugar alto da vida. O lugar de destaque da vida. A passarela que o crente precisa estar. Embora isso tenha mudado muito. Tem muitos crentes que vêm para a igreja só para desfilar o melhor vestido. Para desfilar o melhor sapato. Para desfilar o melhor, o perfume mais caro. Mas não é isso não. Tudo isso você pode fazer. E faz da melhor forma. Não deixa o melhor vestido para ir para casamento, não. Não deixa o melhor vestido para viajar para casa de amigos, não. Não deixa a melhor roupa para viajar de férias, não. A melhor roupa você tem que vestir para vir para a casa do Senhor. Para adorar a Deus. Mas que não seja a sua vestimenta, que não seja os seus cabelos, que não seja o seu sapato, o destaque da sua vida, mas que seja um espírito de repreensão aos pés do Senhor, para que o nome dele seja glorificado através da sua vida e através destas mulheres que estão aqui. Vamos ficar em pé, nós vamos orar pela irmã Irene, pela passagem do seu aniversário. Queria que você estendesse as suas mãos. Vamos dizer juntos, irmã Irineia, nós te abençoamos em nome de Jesus. Vamos dizer, irmã Irineia, nós te abençoamos em nome de Jesus. Amém. Então olhe por ela. Senhor Deus, eu quero colocar a vida da tua serva nas tuas mãos. A tua serva, ó Deus querido, que completa mais um ano de vida. Continua usando, ó Deus querido, a tua filha por onde ela passar. Pregando, ó Deus querido, cantando louvores, Senhor, servindo ao Senhor. Ó Pai, usa em continuação a tua vida. E a era vitória, Pai. Nós agradecemos ao Senhor pela vida da tua filha, em nome de Jesus. Amém. Irmãos, ainda de pé, vamos encerrar agora com a bênção pastoral. Mas os irmãos vão manter-se assentados nos seus lugares, depois da bênção. Porque vocês vão ser servidos. Sabe aquele bolão gigante que estava aí? O Jair de Gregório estava quase pulando de ponta, porque estava com fome em cima dele, ali para comer. Falei, calma aí, que depois você pega um pedacinho. Mas tem salgado, tem refrigerante, a festa é completa. Festa de crente, irmãos, é completa, não falta nada, viu? Então levante a sua mão. Que o amor de Deus, a graça salvadora de Jesus Cristo e a doce comunhão do Espírito Santo seja com todos e com todos permaneça para sempre. Amém. Pode aceitar no seu lugar. Espero que você vai ser. Deus te abençoe, Jair. Não é só para pessoa, porque da vida. Deus te abençoe de recompensa. A vitória é nossa. Em nome de Jesus, tá? A nossa cita é bem. Deus te abençoe no mundo. Deus abençoe. A irmã Irineia vai descer. Se você quiser dar um abraço nela, ela vai estar aqui embaixo. E sábado. Thank you.